Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem, quem já não foi pego, né, com som duplicado no OBS já teve algum tipo de problema. E eu quero, de uma forma bem resumida, explicar para vocês aqui como resolver esse problema de uma vez por todas, tá ok? Muito bem, você pode, primeiro passo, verificar as configurações do seu áudio, né? Você clica com o botão direito em cima do fonezinho aí, do alto-falantezinho do seu computador, vai em ativar configurações de som, abrir configurações de som. Vai abrir essa tela aí. Eu vou tirar aqui o. Pronto. No meu caso aqui, eu estou usando as minhas entradas de áudio, né? No caso aqui, a saída de áudio, alto-falante, é o que vem na placa-mãe, tá ok? Estou usando os default, né? Tudo que vem na placa-mãe, tanto como saída de áudio como entrada de áudio, tá ok? Então eu só abri aqui só para você checar. Tá. Vou aqui para o nosso OBS. Essa é uma tela que a gente utiliza para transmissão de jogos de futebol. E eu quero mostrar aqui os canais que entram áudio na minha transmissão. Vou tirar essa faixa aqui para ajudar, beleza? Muito bem, quando você vem aqui, eu tenho aqui uma entrada de áudio chamada mic auxiliar, que pega da minha mesa de som, eu tenho uma mesa de som, que entra via P2 na entrada de áudio da placa-mãe, tá ok? Naquela entrada padrão que eu mostrei agora há pouco. Então eu tenho uma mesa de som que entra ali. Se você tiver uma interface que entra pelo canal USB, você deve ter sido selecionado ela lá como default, lá nas opções lá de áudio, né? Das configurações de áudio, e ela vai aparecer aqui também, tá ok? E também temos aqui áudio desktop e temos um áudio da Live Pro. Tá, eu vou mostrar como configuro isso aqui. E na verdade o segredo está aqui, tá ok? Muito bem, eu clico aqui nos três pontinhos, propriedade de áudio avançada, tá ok? Abrir aqui. Aqui nós temos aqui áudio desktop, eu deixei 100%, e monitorar e enviar áudio, eu deixei essa opção em aberto. Muita gente se confunde com áudio desktop e deixa ele não monitorar, ou monitorar e não enviar. Ou simplesmente muta. E na verdade o segredo é deixar o áudio do desktop monitorando e enviando. Por quê? Porque vamos imaginar que você abre um navegador, um Chrome ou qualquer outro navegador e vai rodar um vídeo do YouTube e você quer capturar aquele áudio do vídeo do YouTube, né? Para cá. Mas ele não vem, porque o áudio desktop não está não monitorar ou então está mutado. Então, quando você abre o canal do áudio desktop, qualquer vídeo, qualquer som que rolar no seu computador, seja uma música que você estiver tocando, seja um vídeo no YouTube, seja um vídeo que você gravou no seu celular, ele vai vir para o áudio desktop e, como ele está monitorando e enviando o áudio, ele vai subir para a sua rede social. Tá ok? Então, esse é o primeiro ponto. Deixa ele sempre marcado para monitorar e enviar. No caso da Live Pro, eu não quero que a Live Pro produza áudio, então eu coloquei como não monitorar. Ok? Poderia até zerar aqui também, ó. Colocar 0% para não ter nem tipo de problema, tá bom? Mas já está como não monitorar, beleza. O outro segredo, o áudio que chega da minha mesa de som na entrada da interface da placa-mãe, tá ok? Na interface de áudio da placa-mãe pelo cabo P2. Ou pode ser USB também, dependendo do seu caso, tá bom? Que é o mic auxiliar. Eu deixo ele como apenas monitorar a saída sem áudio. Esse é o grande segredo. Desktop monitorar e enviar áudio e mic auxiliar apenas monitorar sem áudio, tá ok? Por quê? Porque quando eu entro com áudio com o microfone, ele está monitorando, mas não está enviando para as redes sociais. Então ele está aqui. Você pode ver que ele está, né, ativo. E ele recebe o áudio e joga para o canal áudio desktop. Esse recebe e envia para a rede social. Então, e com isso eu evito do OBS enviar dois áudios ao mesmo tempo e gerar o quê? A duplicação de áudio e o eco que você escuta. Então o áudio chega aqui no mic auxiliar, é transferido por áudio desktop e o áudio desktop então joga para o ar, um único canal só. Tá ok? Isso evita a duplicação. Ah, tá. E você pode me perguntar, mas já se eu tiver um vídeo para rodar numa cena, tem uma cena que tem um vídeo que vai rodar. Muito bem, eu tenho um exemplo aqui, vou colocar aqui uma abertura. Não vai tocar o vídeo, certo? Mas você vai estar ouvindo o áudio. Vou ter colocado um pouquinho aqui do áudio. Vou mostrar como é que é feita essa configuração de áudio caso você tenha uma cena com vídeo.
para rodar no seu OBS. Tá ok? Você volta aqui de novo em configurações, propriedades de áudio avançada e você vai ver. Áudio desktop 100%, monitorar e enviar. Tá ok? Microfone auxiliar, apenas monitorar, saída sem áudio. Nova abertura, que é o nome do meu vídeo. Tá ok? O nome dele é Nova Abertura. Então, como é que ele está? Do mesmo jeito do mic auxiliar. Apenas monitorar, saída sem áudio. Tá? Então, todos os dois, se eu entrar com áudio no microfone ou se eu entrar com áudio do vídeo, ele vai jogar para o canal desktop e ele sim vai encarregar de jogar isso para minha rede social e com isso vai evitar de duplicar o áudio, tá ok? De haver aquele eco. Então, quando você tem algum vídeo, quando você tem alguma música, tá? Dá para fazer. Eu tenho uma indicação, apenas uma observação, que pode ser bom. No meu caso, não posso fazer, porque senão vai cortar o meu microfone. Mas de mic auxiliar, você pode vir aqui e colocar não monitorar nessa cena. Por quê? Vamos imaginar que está rodando um vídeo. Aí você não quer que o microfone capte áudio. De repente o pessoal está ali conversando, tal, mas você quer que apenas o áudio do vídeo esteja subindo. O áudio e as imagens, né? Aí então o que acontece? Você coloca o microfone para não monitorar. E aí o pessoal pode ficar à vontade, você não precisa nem ficar mutando o microfone. Seu microfone já vai estar mutado automaticamente, tá ok? Aí quando você vai para a cena do jogo, no meu caso aqui, aí o microfone já está liberado, já vai funcionar belezinha, tá? Muito bem, aí tem um outro detalhe. Jales, mas eu posso monitorar o áudio pelo meu fone de ouvido que está rodando no OBS? Não vai dar problema, eu preciso colocar uma outra plaquinha de som. O pessoal dá uma solução de colocar uma plaquinha de som USB, tem uma outra saída de áudio. Não precisa. Essa é a boa notícia também. Você pode vir aqui em configurações. Igual eu cliquei aqui. Vai abrir aqui as configurações. Você vai em áudio. Nós temos aqui áudio desktop, está o padrão da minha placa mãe. Áudio do microfone auxiliar está o padrão também, porque eu estou entrando com a mesa de som via P2 lá. Se for um USB ou um interface, você vai selecionar ela aqui. Já vai estar selecionado também lá no nas configurações do seu Windows, né? E aqui que é onde você vai sair o fone de ouvido, que você vai plugar o seu P2 na placa-mãe ali, na saída verdinha, né? Muitas das vezes é a saída verdinha, e você vai estar ouvindo. É aqui, ó. E você pode colocar também o padrão da sua placa-mãe. E como você configurou aqui, os dois canais, mic auxiliar jogando para o desktop, e o desktop apenas jogando para sua rede social, não vai dar duplicação, mesmo que você coloque lá para monitorar pela placa-mãe. Pessoal, essa é uma dica que eu quero deixar para vocês. Nós sofremos muito e muitas lives, porque é meio complexo essa questão de áudio no OBS, mas acredito que agora você vai resolver 90% dos seus problemas, 99%, e vai conseguir fazer suas lives bem tranquilo, sem ficar preocupando, nossa, será que esse vídeo está aí no áudio? Será que está duplicando? Será que... Não, fez isso dessa forma que eu te passei aqui. Você vai estar livre desse tipo de problema, vai rodar vídeo do YouTube, vai rodar música, e você vai ter sucesso, tá bom? Peço a você que curta o nosso canal aí, certo? Se você ainda não curtiu o nosso canal, que deixe seu like. E eu tenho muitas novidades aí, principalmente nessa área de Web TV, para que você possa fazer a Web TV sem ter que gastar muito dinheiro, tá ok? Fica com a gente e vamos juntos.